الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد Caros respeitosos irmãos e minhas irmãs, sejam todos muito bem-vindos a mais uma edição especial relacionada ao mês de Ramadan. E uma das ações e obrigações durante este mês de Ramadan é o ibadat de jejum. Um dos pilares do Islam é o salmo, o jejum. E Allah subhanahu wa ta'ala considerou o salmo, o jejum, como obrigatório durante os 30 dias ou 29 dias deste mês sagrado de Ramadan para todo aquele muçulmano são e saudável que tenha capacidade de oferecer este jejum, que é de ficar sem comer, sem beber, sem manter relações sexuais desde o Fajr até a hora do Maghrib. Este jejum, prezados respeitosos irmãos, não é apenas esvaziar o nosso estômago, como é bem dito, que o jejum tem como propósito esvaziar o nosso estômago para alimentar a nossa alma. Este é o propósito. La'allakum tattaqun, quando Allah subhanahu wa ta'ala fala sobre a obrigação deste jejum, e Allah ta'ala diz que foi prescrito sobre vós o jejum, assim como foi prescrito para os povos anteriores, la'allakum tattaqun, para vos tornar muttaqi. Quem é muttaqi? Aquele que é mais próximo de Allah subhanahu wa ta'ala. Aquele que ama Allah subhanahu wa ta'ala. Geralmente nós usamos o termo temer, como se alguém tivesse que temer e ter medo de Allah subhanahu wa ta'ala, mas não é nesse sentido. Temer juntamente com amor, temer com respeito. Este é que é o sentido da palavra tattaqun. Aproximar-se mais ainda de Allah subhanahu wa ta'ala, ter uma ligação e uma conexão com Allah subhanahu wa ta'ala. Portanto, o jejum tem a sua parte física, que é um sacrifício. Ficar o dia inteiro sem, viemos de um costume, de um hábito, e ter que mudar o hábito é um sacrifício. Mas além disso, há um mundo de coisas a tomarmos nota quando nós estamos a jejuar. A parte espiritual, há jejum de muita coisa. Há jejum da vista, jejum da língua, jejum dos ouvidos. Não olhar para aquilo que é errado, não comer aquilo, não falar aquilo que é errado, não ouvir aquilo que é errado, não pensar, não ter pensamentos ruins. Irmãos, sahabas eram aqueles que o ano inteiro eles estavam no ambiente de Ramadan. Portanto, quando chegava o momento de Ramadan, não era algo diferente, não era uma coisa nova. E é isto que nós devemos de trazer dentro de nós, essa transformação. Que quando entramos no Ramadan e quando saímos de Ramadan, e o ano inteiro, nós continuamos com o mesmo nível. Sim, há um acréscimo, há um passo a mais no mês de Ramadan. A comparação é feita com Yusuf, alayhi salatu wassalam, e os restantes irmãos, que Yusuf alayhi salatu wassalam era o tal mês de Ramadan, e os restantes irmãos são aqueles irmãos que não eram tão especiais como o Yusuf alayhi salatu wassalam, mas um foi motivo para a salvação de todos. Foi Yusuf alayhi salatu wassalam que introduziu outros para com Allah subhanahu wa ta'ala. Então este mês de Ramadan é o mês de nós recarregarmos as nossas baterias para que os restantes 11 meses estejamos conectados com Allah subhanahu wa ta'ala. Esse aqui é o verdadeiro espírito de jejum, desde o amanhecer, desde a hora do suhur. E um acréscimo é relacionado ao suhur. Nabi sallallahu alaihi wa sallam, ele diz: tasaharu, façam o suhur, partilhem da refeição do suhur. Quando estamos a abrir o nosso, quando estamos a fazer o nosso jejum, estamos a fazer o nosso jejum, então façam o suhur. Comer alguma coisa leve, nem que seja uma tâmara, beber alguma coisa. Fa'inna fi suhuri baraka, porque naquele suhur tem baraka para nós. E é esta refeição que diferencia o jejum dos muçulmanos dos outros jejuns, dos outros povos. E quando chega a hora de iftar, Nabi sallallahu alaihi wa sallam deu boas novas. Iftar
é o momento da alegria. Lissaimi farhatan. O jejuador tem duas alegrias. Uma alegria é no momento de iftar. Então ali também partilhar e termos em mente, em consideração, comidas que são benéficas para o nosso corpo, que vão nos ajudar a fazer ibadah de Allah subhanahu wa ta'ala. Não vão nos criar mais preguiça. Vão nos ajudar, especialmente as nossas irmãs. Este não é momento de nós ficarmos o dia inteiro na cozinha, preparando o suhoor ou iftar, e não termos tempo de fazer ibadah. Vamos fazer uma tabela, de modo em que nenhum ibadah, quando chega a oração, a hora da oração, nós oferecemos orações com qualidade. Eu ia te falar isso na aula a seguir, inshallah, sobre oferecermos orações de qualidade e também aproveitarmos ao máximo do nosso tempo. Portanto, o jejum não é apenas esvaziar o estômago, mas sim é esvaziar muita coisa para podermos adquirir o máximo de benefícios, todo tipo de pecado, e depois nutrirmos com espiritualidade, com aproximação de Allah subhanahu wa ta'ala. Que Allah subhanahu wa ta'ala dê-nos tawfiq de podermos jejuar os 30 dias e Allah facilite para nós. Wa sallallahu ala nabi.